Pera aí, então. Pera aí. Ai. Deu 5 minutos, eu termino o vídeo. Vai, Guto, escorregue. Guto, deu quase. Vai, volta lá em cima, eu filmo você daí. Vai lá pra você descer lá, anda que dá.
Tá quase acabando já. Vai lá naquele outro que você escorregou lá. Mano.